E atenção, o delegado Gustavo fala em relação à prisão de três elementos na rua Benedito José da Silva, região do Jardim Vista Alegre. As informações da Polícia Militar, no comando do cabo Abner Soldado Silvério, em patrulhamento pela rua, às 23 horas, acabou se deparando com os três elementos. Quando avistaram a viatura, dois correu para o interior da residência. Os policiais abordou o primeiro... Com ele já foi encontrado R$ reais trocado no bolso, caracterizando seu tráfico de drogas e mais uma paranguinha ali de maconha. No muro da residência foi encontrado mais 12 pedras de crack escondidas ali. Entrando na residência, feita a abordagem nos outros dois elementos, foi encontrado no bolso da bermuda do elemento abordado primeiro, dentro do guarda-roupa, R$ reais em dinheiro Olha a droga aí, ó. Droga, dinheiro que caracteriza o tráfico de drogas. Um preso. Dois ouvido liberado o delegado Gustavo nos passa as informações. Na noite de ontem foram apresentados aqui na delegacia três elementos a princípio suspeitos de estarem comercializando drogas, drogas ali na Vila Rica. É, quando as oitivas dos policiais, bem como interrogatórios dos referidos elementos, um deles assumiu a propriedade da droga que foi encontrada, bem como assumiu que estava comercializando a droga no referido local. É, ao verificar as mensagens, após o mesmo autorizar que fossem verificadas as mensagens do celular dele, realmente constatou-se que ele estava falando a verdade, que era ele quem estava comercializando as drogas ali no referido local. É, motivo pelo qual ele foi autuado em flagrante delito pela praia do crime de tráfico de drogas. Em relação aos outros dois elementos que foram conduzidos, em desfavor dele, é, não foi mencionado especificamente qual seria, quais seriam as condutas praticadas pelos mesmos, se realmente eles estariam ou não comercializando drogas ali no local, e motivo pelo qual foram ouvidos e liberados. Agora as investigações vão continuar para verificar se há realmente ou não provas em desfavor dos dois elementos que foram é, liberados na data de ontem, é, para que eles respondam ou não também pela, pela praia do crime de tráfico de drogas. Na data de ontem, como não ficou configurada a autoria do referido crime, em relação a esses dois elementos, eles acabaram sendo ouvidos e liberados.